Uma família britânica vivenciou um grande susto ao fazer uma viagem de carro para a França. Tudo ocorria bem até eles ouvirem barulhos misteriosos vindo do bagageiro no teto do veículo. No dia 27 de julho de 2020, vários veículos de imprensa do mundo inteiro noticiaram um caso assustador que aconteceu durante uma viagem de férias de uma família do Reino Unido. Eles estavam indo para a França, mas o caminho era bastante longo e precisaram pernoitar na região de Calais. No dia seguinte, seguiram dirigindo a caminho do destino final, em Vendéia, até que algo muito esquisito aconteceu. Os ocupantes do veículo escutaram algumas movimentações suspeitas no bagageiro, que ficava no teto do carro, e decidiram parar em um posto de gasolina próximo para conferirem o que era. Alguns ficaram com medo, enquanto outros acreditavam se tratar de algum animal que tivesse entrado sem que eles vissem. Ao saírem do carro, a família teve uma grande surpresa ao se deparar com dois rapazes saindo de dentro do bagageiro. Aquela cena parecia um filme de terror, pois ninguém sabia qual era a intenção dos invasores e como eles haviam entrado ali. Esse momento foi filmado por um dos integrantes da família e compartilhado nas redes sociais. O pai, bastante irritado, tentou conversar com os homens sobre o motivo deles estarem ali, porém nenhum respondeu aos questionamentos e entraram em uma mata para se esconderem. Got two people. Where are the keys? Oh my god. Colin, where are What the are you doing, you? You've broken this. You get out of my sight. No, Have you take nicked the anything? fucking plate. Have you nicked anything? Have you stolen We're anything? all stuff's gone. Where's our stolen? Where's all our stuff? Come here, come here. Empty your pockets, empty your pockets. Empty your, The phone. empty your pockets. Come here, Oh come my here. god. Empty your pockets. Where's our stuff? Avez-vous le... What's still in there? Everything, there's nothing there. No vídeo é possível notar a angústia e o medo dos familiares, que rapidamente ligaram para a polícia local ao perceberem a fuga dos invasores. Com as informações, as autoridades conseguiram localizar os rapazes, ambos de 16 anos, que confessaram ter entrado no veículo com o intuito de irem para o Reino Unido. No depoimento, eles revelaram ser imigrantes dos países Eritreia e Guiné, do continente africano, e que invadiram o carro de madrugada ao notarem que todos estavam dormindo durante uma parada em Calais. Ao que parece, eles observaram que a placa da BMW era da região de onde desejavam ir e acreditaram que conseguiriam chegar até lá de forma ilegal. Porém, a família havia saído da Inglaterra e estava a caminho de Vendéia, na França, e os dois acabaram voltando mais de 160 quilômetros. Os imigrantes contaram à polícia que o único intuito era pegar carona para chegarem ao Reino Unido, mas que não tinham intenções de machucar ou de assustar alguém. Os jovens, por serem menores de idade, foram levados a uma delegacia e liberados no mesmo dia. Que bom que nada de ruim aconteceu pra ninguém, né? Mas dá pra imaginar o susto que essa família teve ao se deparar com dois homens escondidos dentro do bagageiro do carro, né? É isso aí, pessoal, muito obrigado por assistir mais um vídeo aqui do canal Mundo Bizarro. Curtam e compartilhem esse e os outros vídeos do canal e curtam também a nossa fanpage lá no Facebook. Não deixe de me seguir lá no Twitter, beleza, galera? Deixe seu comentário aqui embaixo. Um grande abraço a todos e até mais!